Até agora, o governo federal só encomendou metade das doses necessárias para completar o esquema vacinal infantil. Desde o começo da pandemia, mais de 300 crianças já morreram por Covid, segundo o Ministério da Saúde. Até o fim do mês, o país receberá 3 milhões e meio de doses da vacina da Pfizer para crianças. O Ministério da Saúde já encomendou 20 milhões de doses, o que seria suficiente para a primeira etapa, mas não para completar o ciclo vacinal. A recomendação do Ministério é que sejam vacinadas primeiro crianças com comorbidades e deficiências. Mas nesta quinta, a Prefeitura do Rio de Janeiro divulgou o calendário de imunização das crianças de acordo com a ordem decrescente de idade, em dias alternados entre meninas e meninos. Esta epidemiologista, ex-coordenadora do programa de imunizações do Ministério da Saúde, acredita que a divisão por grupos prioritários pode atrasar a vacinação. O mais correto seria realmente começar por idade, né, baixando da maior para a menor, mas ao mesmo tempo dar condições para aquela criança que tem alguma comorbidade e que tem uma prescrição médica, também tem acesso ao serviço de saúde. Né, uma vacinação concomitante, idade e grupos de risco. A vacina da Pfizer pode não ser a única usada para imunizar crianças. Nesta quinta-feira, representantes da Anvisa e do Instituto Butantan se reuniram para discutir a aprovação da Coronavac para o público infantil. Os técnicos da Anvisa já concluíram que a Coronavac é segura para as crianças, mas o Instituto Butantan ainda não enviou todos os dados solicitados pela agência e tenta argumentar que as informações já prestadas seriam sim suficientes para comprovar a eficácia da vacina nesse público. Desde o início da pandemia foram registradas no Brasil 315 mortes por Covid em crianças entre 5 e 11 anos. Cerca de 60% delas tinham alguma comorbidade.